Eu estou aqui com o Everaldo Aldão, diretor de marketing. Talvez hoje todo torcedor acha que entende de marketing, né? E hoje estamos sendo muito pregar. Pô, o marketing não funciona, o marketing é isso, o marketing é bom, o marketing. Essa feira é uma coisa sensacional. E nós estamos mostrando essa feira. Obrigado, meu irmão. E essa feira aqui, ela mostra que nós temos muitos produtos que o palmeirense não sabe. Esse é o objetivo. Olha aqui, ó. O objetivo é justamente, obrigado, a viu, gente meu irmão? nem está chamando de feira, está chamando de exposição de produtos licenciados, porque a maioria das pessoas vai no site Palmeiras Store, vai na loja, lembra de camisa, copo, boné, fala, mas só esses produtos licenciados. São quase 3 mil produtos, 70 expositores, não conseguimos colocar todos aqui hoje. Tem muitos produtos que as pessoas não sabem testar, vou ficar filmando todos, né? Todos, em Então tem todos muita os. coisa que as pessoas falam, puxa, tinha esses produtos, a gente não imaginava. A ideia é divulgar cada vez mais. A gente está fazendo tomadas com a Palmeiras TV e com as redes sociais. Eu agradeço O que vocês Amit. sejam um dos poucos que estão aqui da mídia Acho que nós Palestrina. somos o único. Eu acredito que sim, seja o único. Mas a mídia Palestrina é fundamental para divulgar, porque isso é royalties. A gente fala que o licenciamento tem que te gerar mais resultados. Vinha, tem A uma gente quer dar pergunta, hein? visibilidade para todos os parceiros envolvidos. Por isso estamos Só um minutinho, qual do tá no estúdio? Fala, Aldo. Jé, pergunta pro Everaldo o Everaldo. seguinte, vamos lá. Eu sou um fabricante, eu quero É, desenvolver um uma produto. pergunta boa. Eu quero vender um produto do Palmeiras, quero Sim. licenciar um produto do O Palmeiras. que ele Qual o tem que caminho que fazer? eu tenho? Tem que Ele está dizendo o fazer? seguinte: se tem muita gente no país que está nos acompanhando agora. Se ele Certo. tem um produto e ele quer vincular o produto dele com o Palmeiras, como que ele faz? É só procurar a área de licenciamento do Palmeiras e a gente vai dar toda a instrução para ele. É muito É qual o simples, caminho? basta que o produto tenha qualidade, que seja realmente um produto adequado para a gente poder comercializar. A gente dá as instruções, coloca quais as características tem que ter, em termos de visibilidade, marca do Palmeiras, Mas mas é aonde ele muito acha esse simples. A contato, gente Jé? procura sempre que tenha Perdão. cada vez mais produtos específicos. O senhor rodou. Tem produtos que a gente nem imagina que tenha. Sim. E são produtos que o palmeirense utiliza. Nós Ele fechamos encontra várias no site, parcerias. Everaldo, desculpa, ele encontra no site oficial a parte de E licenciamento? também, acessa lá. Acho que é licenciamento@palmeiras.com.br. Licenciamento arroba Palmeiras, viu, Aldão? Aí, Tá se ele quiser ok. colocar também marketing@palmeiras.com.br, a gente E direciona copia para o no licenciamento. marketing que qualquer coisa eles copiam e mandam para Show de eles, tá bola, bom? exato. Olha que bacana, A Everaldo. Beatriz é a nossa coordenadora de licenciamento. Olha, a Beatriz é a coordenadora e é só procurar ela lá, que vai ser muito bem atendida. Quero te agradecer. Aí, o Eu senhor. que agradeço vocês estarem aqui apoiando aí a nossa iniciativa, tá bom? É, nós temos que fazer isso porque as pessoas precisam saber os produtos que tem. Você falou do Palmeiras Pay, estamos com 90 mil. Queremos que todo Falei, palmeirense. acabei de sair de lá. Palmeiras tem, não, Palmeiras Pay. É, A conta comecei lá digital. e A conta agora. digital para nós é fundamental que cada palmeirense tenha a sua conta digital. Que essa conta vai nos dar independência financeira, que no futuro está muito clube procurando o SAF da vida para procurar como se sustentar. Nosso objetivo é que cada palmeirense tenha a sua conta digital, mesmo que é gratuita, que ele utilize o seu cartão para as compras do dia a dia, e aí vai gerar receitas recorrentes para o Palmeiras. Palmeiras Pay, o Avante, nós somos 154 mil. Queremos trazer todo mundo para Avante, contribuindo para fazer cada vez o Palmeiras mais forte. É isso que nós queremos. Jé, Palmeiras vitorioso, forte, olha, agora sustentável. foi o Não cartão dispense de ele, não, visita do Zé. diretor de marketing. Fala, Segura Aldão. ele aí, Zé. Segura ele aí. Ô, Zé, convida ele, fala para ele numa live lá no estúdio com a gente, Tá. para ele poder expor o trabalho, fala de todo esse trabalho, não é Vou uma live falar. Vou interrogativa, convidar ele ele agora, expor o trabalho. até porque ele é um colega conselheiro, assim como eu. Seguinte, Everaldo, nós Ah, queremos te. parabéns, Zé, foi eleito. Foi Seja eleito, bem-vindo ao é. conselho. Nós temos um estúdio aqui na frente, na Palestra Itália 73. Eu queria te fazer um convite para você ir com nós, fazer depois um dia uma live Vamos sim, conosco, vamos sim. para você falar de todas as ações que o marketing está fazendo, até para a gente desmistificar algumas coisas como ah, o marketing não funciona, o marketing funciona, onde que o marketing funciona, onde que podemos ir? Mas eu quero dizer uma coisa para vocês, e aí para todos os palmeirenses que estão nos ouvindo. Todo palmeirense, ele tem um pouco de veia de marketing. Todo mundo tem palpite. E às vezes são palpites bons. Eu não sou fechado nessa questão. Assim, o cara fala assim, tem uma ideia de marketing, Palmeiras não incentiva. Manda para a gente estuda. Se for algo que seja bom para o Boa. Palmeiras, vamos incentivar. Você mostrou experiências? Mostrei. Palmeiras experiências, Nossa, Palmeiras espetacular. viagens, as viagens, vão ter viagens, pacotes para o jogo, para esportes. Eu vou para lá agora. Viagens para esportes específicos e viagens de lazer para a família. Em vez de comprar passagem em pacotes específicos de lojas específicas, compra do Palmeiras Viagens. Está contribuindo para o Palmeiras mais forte. Tá bom? Obrigado, Prazer. Everaldo. Prazer em Agradece vê-lo. ele aí. E vamos marcar para sei lá. Seja bem-vindo ao conselho. Valeu. Olha aí que bacana, ó. Olha aí que legal, Aldão. Gostou?